this bitch, she had a fade. You want new lips and new tits for her IG page. I just be sipping on Alizé. I'm getting fucked up, I can't find no words to say. I can't fuck with her, this bitch, she had a fade. You want new lips and new tits for her IG page. Yeah, I'm steady sipping on that Alizé. Bitch, I'm fucked up, I can't find no words to say. Fala aí galera, tudo certo? TJ na área e hoje galera, estamos aqui trazendo mais um carro novo que, que o GTA lançou pra gente aí, mano. O carro parece ser incrível, a gente vai fazer o teste, a gente vai fazer tudo agora aqui nesse vídeo. Então galera, se você ainda não deixou o like, deixa o like que isso ajuda bastante, beleza? E galera, eu quero explicar um negócio pra vocês, saiu um vídeo meio dia, é um vídeo anterior desse. Beleza? Vai estar nas telas finais aqui desse vídeo e vai estar no primeiro link da descrição. Assista aquele vídeo lá, que é um vídeo muito importante, mano. Muito importante, que fala que o canal pode acabar, entendeu? Pode acabar por algumas coisas que tá acontecendo no YouTube. Então assista aí, mano. Assista aí pra você entender tudo certinho, beleza? E tô com um canal novo também aí, mano. Tô com um canal novo aí, vamos ver se vai dar certo. Negócio brabo aí, beleza? Então é isso aí, galera. Vamos lá, vamos fazer a compra aqui do carro aqui. Deixa eu ver aqui, mano. Onde ele fica aqui, ó. Acho que é super, né? Deixa eu ver aqui. É Legendaries. Vamos ver Legendaries. Eu acho que é esse aqui, mano. 2.875.000, mano. Carro caro, hein, mano. Carro caro. Vamos ver se corre, pelo menos, né? Vamos ver. Agora é só esperar ele chegar pra gente fazer esses testes aí e equipar ele todinho pra vocês verem como que ele fica equipado. Beleza? Já estamos com o carro, mano, como vocês podem ver aqui, ó. É um carro muito bonito, né, velho? É um carro... diferente, né, velho? Diferente, mas muito bonito, velho. Vamos ver se ele é bom pra dirigir. Ele tá sem equipamentos, mano. Tá sem modificações, ó. E parece ser bom, parece ser rápido. Parece ser rápido. Eu não sei com que esse carro foi baseado, não sei. A gente tem que ver isso depois, beleza? Mas vamos aqui, vamos equipar ele todinho aqui, mano, pra gente... Eita, caramba! Vamos equipar ele todinho aqui pra gente já fazer esses testes aí, beleza? Tá aí, mano, ó, caraca, ele é muito bonito, velho. Eu adoro esses faróizinhos assim, pequenininho, entendeu? Vamos consertar o veículo, né? Freio, porcentagem, como assim? Será que tá mais barato, mano? Será que tá mais barato? Essa porcentagem aí. Vamos colocar o motor, né, 100%, blindagem 100%. Escapamento aqui, ó. Aqui já viu... Caraca, olha o escapamento onde fica, mano. O original. Fica em cima ali, parceiro. Eu vou deixar o original, mano, que é diferenciado. Olha lá onde fica o escapamento. Explosivo não, capu. Vamos ver o capu aqui, mano. O que que tem pra nós aqui, ó. Esse aqui é o original. Eu acho que eu gostei do... Não sei, mano. Não sei. Acho que eu vou deixar o... Vou deixar esse pretinho aqui, mano. Vou deixar esse pretinho aqui que fica com a secundária, beleza? Luz, deixar neonzão, né? Bolado, como vocês podem já saber. Estampa. Sempre tem estampa, né, mano? Olha isso aí. Caraca, mano. Na moral. Olha que da hora, mano. Olha isso aqui. Caraca, tá muito da hora essas estampas, velho. Tá muito da hora mesmo, velho. Eu vou fazer o seguinte, mano. Eu vou deixar essa estampa... Eu vou chegar aqui, mano, no capu. Vou deixar ele original. Deixar ele original. Porque nas estampas a gente consegue colocar nele todinho, tá vendo? Caraca, ele amarelo. Eu não tô nem pensando em trocar a cor dele mais, velho. Ele amarelo tá muito da hora. Quer ver, ó? Vamos colocar ele branco, mano. Quer ver, ó? Pintura. Vamos colocar ele branco. Que aí a gente vê, mano, se... É, vamos deixar esse aqui. E vamos ver as estampas agora, se a gente... Daquele lá fica da hora. Esse aqui, ó. Caraca, ficou show, hein, mano. Ficou show, hein. Só que eu acho que eu vou deixar essa aqui ainda, mano, ó. Vamos trocar a cor. Vamos ver o que a gente faz aqui, mano. Vamos ver o que a gente faz aqui, ó. Pintura, cor primária, beleza, metálico. Esse aqui tá trancada. Aí, ó, o pretão. O pretão também fica louco, hein, mano. Mas vamos ver outras coisas. Eu vou deixar ele amarelo, mano. Vou deixar ele amarelo mesmo, porque o amarelo ficou muito, muito, muito luxuoso, velho. Vou deixar ele amarelo e vou deixar aquelas listras vermelhas, tá ligado? Vermelha não, preta. Aqui, ó. Será que esse amarelo fica mais da hora? Vamos deixar esse amarelo aqui, mano. Aí agora a gente vem aqui na estampa e vamos colocar essas listras aqui, ó. GG. Cadê? Cor secundária. Pintura aqui, mano. Cor secundária. Fosco. Não tem como, né? Não tem como. Ah, mas pode deixar assim. Pode deixar assim, porque assim tá show, mano. Assim tá show demais.
Agora a gente vai vir aqui, mano, ó. A estampa a gente tá aqui, prevenção a roubo. Beleza, a placa a gente sempre coloca essa pretinha aqui, né, mano? Pra ficar da hora. Pintura com secundária, cor interna. Aí, ó, aqui que são elas, mano. Aqui, ó, tem uma corzinha ali. Eu vou deixar amarelo, né, mano? Pra combinar, né, aqui, ó. Deixar laranja claro, que já combinou mais, beleza? Emblema no comando não precisa. Saias. Caraca, olha essa saia aí, que da hora, mano. Caraca, esse carro é muito lindo, velho. Spoiler, eu não sei se eu deixo esses grandão assim, mano, ó. Caraca, os grandão também fica louco, hein, velho. Olha esse aí, que loucura. Porque o original dele é da hora aí, ó. Tá vendo o original dele como é que é da hora? Mas eu acho que eu vou deixar, mano. Vou deixar. Mas, na verdade, não muda muita coisa não, velho. Muda muita coisa não ali na tração, não. Vou deixar assim mesmo. Transmissão. A porcentagem aqui tá tudo mais barato hoje, hein, mano. Turbo aí, 30 mil, é 150 rodas. Agora a gente vai escolher tipo de roda, vamos colocar aqui esportivo, né? É um carro esportivo, então a gente pode colocar um esportivão aqui bolado, mano. Caraca, isso aqui ficou louco, hein? Eu sempre coloco as mesmas rodas, velho, porque não tem tanta roda bonita assim. Olha esse aqui, que loucura. Ó, vamos ver aqui, mano. Mas eu acho que essa aqui, mano, essa aqui é a mais da hora que tem, velho. Essa aqui é a mais da hora que tem. Eu vou colocar ela mesmo. Deixa eu ver aqui, cor da roda, não dá, pneus, design do pneu. Vou colocar essas paradinhas aqui pra dar um ênfase, né? Colocar esse aqui também. Fumaça não precisa. Janela, vou colocar pretão, né, pra ficar da hora. E é isso aí, mano. Agora vamos testar. Ó o bichão saindo da jaula, mano. Ó o bichão saindo da jaula, aí, ó. Aí, loucura. Agora a gente vai fazer o teste, né, mano, ó. A tração dele é boa. Não escorrega tanto, não. Ó. O carro é bom. Nossa, velho. Muito louco, velho, muito louco. Bati. Nossa, quase, mano. Bati de leve, né? A blindagem ali tá reinando. A blindagem, como sempre, tá reinando. E esse carro aqui eu gostei. Na moral, GTA, velho, GTA, parabéns. Você tá lançando só carro massa, velho. Só carro irado, mano. Na moral, juro pra você, mano, que eu tô gostando muito. Ai! Tô gostando muito desses carros que vocês estão inventando aí, estão trazendo aí, mano. Só carro louco mesmo, velho. A gente vai chamar a polícia pra gente dar uma fuga aqui pra... Ai, caramba. Pra ver como é que a gente faz, né, mano? Deixa eu colocar a primeira pessoa aqui pra vocês verem. Olha aí, ó. Top demais, velho. Top demais, velho. Tá louco. Vou meter um cavalo de pau aqui, ó. Top. Na moral. Ih, até rampa os carros, mano. Olha isso aí. Loucura, hein? Vou chamar a polícia aqui, mano. Já tamo de bicho aqui, mano, já chamamos a polícia, beleza? Aqui, ó, a polícia aqui, ó. Já vamos aqui, ó. Na lata, tomou na lata logo só pra ficar garoto. Daí já vem mais duas estrelas, só pra ter um negócio policial ali. A gente vai fazer uma fuguinha aqui agora, mano. E, tipo, tô vendo que vai ser fácil, mano. Tô vendo que vai ser fácil com esse carro aqui, viu? Ó. Matei mais um. Tô vendo que com esse carro aqui vai ser fácil, mano. Com esse carro aqui vai ser muito fácil fugir da polícia. Porque é um carro bom de dirigir, mano. Como eu disse, mano. É um carro bom de dirigir. Ele tem a estabilidade boa na pista, entendeu? Você faz a curva, ó. Olha lá. Até engana a polícia, ó. Faz a curva pra lá, pra cá. O carro é bom, mano. Curvou, mano. Ele já respeita, entendeu? Aqui, ó. Ó. Vala. Vambora. Vamos fazer um teste aqui, né, mano? Ó. Cadê a polícia que tava vindo aqui, ó? Isso fica pra trás, mano. Fica pra trás. Olha o outro ali, ó. Olha lá, eles lá, ó. Olha eles lá, ó. Foi mais um. Vai vir aqui, ó. Vai tomar também. Tô fazendo isso pra chegar mais polícia, tá ligado? Beleza. Veio bastante agora. 4 estrelas, mano. 4 estrelas. Vambora. Vamos seguir o fluxo, mano. Vamos sair correndo daqui. E olha isso aí, velho. Olha isso aí. Olha aqui. O carro é muito sinistro, mano. Corre muito, velho. Não tem, ó. FBI, ó. SWAT, sei lá. Que diabo é isso? Não tem pra polícia, mano. Não tem. Eles podem explodir o carro. Mas pegar, mano, não pega, não. Na velocidade, não pega, não. Ai, caramba. Bati com tudo.
Aí, ó, mais uma viatura aqui. A gente já dá o olé nela também. Eita, caramba, apareceu outra. Já dá o olé pra cá também. Rapaz, tem muita polícia, hein, mano. 4 estrelas é muita polícia, parceiro. Muita polícia, mano. Vamos fazer o desafio aí, mano. Desafio aí dos 5 minutos. 5 minutos fugindo da polícia, mano. Eita, caramba. Olha o tanto, de bala que tem, mano. No carro já, todo perfurado, mano. Ó. Olha isso aí. GTA, mano. Aqui é GTA original. Não tem good mod. Eu não tenho vida eterna aqui. Eu não tenho nada aqui, mano, pra me ajudar, entendeu? Então, tipo assim, vamos tentar sobreviver 5 minutos. 5 minutos. A polícia, entendeu? Vamos tentar sobreviver 5 minutos. Esse tanto de polícia aí, mano. Sem morrer, beleza? Sem morrer. Só na fuga, mano. Só na fuga. Só dirigindo, só pilotando. Vou colocar um pouquinho em primeira pessoa aqui, mano, ó. Cadê? Vem pra cá, não? Vem pra cá. Cadê? Vamos curvar aqui assim, mano, ó. Vem. Eita, caramba. Eita, SWAT tá aqui na cola, mano. SWAT tá na cola. Tem uma viatura aqui, passei voado. Já vou entrar aqui queimando. Ali tem um estacionamento, mas não vou entrar ali não. Olha o tanto de camburão aqui, mano. Olha isso aí. Olha o tanto de camburão. Partiu, mano, partiu. Arrancaram minha vida ali. Arrancaram minha vida ali, hein. Vamos lá de policial, filho da mãe. Vamos quebrar pra cá, mano. Ai, caramba. Nossa, quase que eu bati no NPC, mano. Vou quebrar pra cá assim, ó. Daqui a gente já quebra pra cá. Tem um policialzinho ali atrás ali. E a fuga insana, mano. Fuga insana. Aí, ó. Mano, a gente foge das viaturas. O negócio é que a gente anda tão rápido que aparece as viaturas na frente, entendeu? Sai da frente, doido. Sai da frente. Tô andando fuga da polícia, tá vendo, não? Vai, doidão. Tô buzinando. Vai, doidão. Tiroteio rolando solto, tá só com os tiros na orelha aqui, mano. Tem uns camburão ali na frente. Então eu vou quebrar pra cá, né? Vou quebrar pra cá pra poder dar uma fortalecida. As estrelinhas começaram a piscar ali já, mano. Ó, as estrelinhas começaram a piscar ali já. Aí, ó. Quase conseguiram fugir da polícia. Aí, ó. Aí, que loucura, mano. Aí, ó. Entrou no beco, entrou no estacionamento aqui, ó. Aí, ó. Ai, caramba. Nossa, quase que eu pulei ali embaixo. Ó, entrou aqui, mano, ó. Estilo Velozes Furiosos. Aqui, ó, estacionou aqui, ó. Olha lá, eles passando lá embaixo lá, ó. Olha lá. Ah, como que eles me viram aqui, mano? Mentira. Ah, foi o helicóptero, ó. Miserável. Ô, miserável, hein. Então, vai. Pega aí o carrão aí. Pega o carrão aí que eu quero ver, mano. Esse carro aqui vocês não pegam não, parceiro. Não pega de jeito nenhum, mano. O carro corre muito, velho. Corre muito mesmo, velho. Vem pra cá, ó. Daqui a gente quebra pra cá. Show. Ixi, tem uma viatura aqui na frente, mano. Vai pra lá, vai, cara. Caraca! Esse aí atirou com vontade, tá? Esse aí deu um tiro com vontade aqui na lata, mano. Vem pra cá agora, mano. Tem uns camburão ali na frente ali. Não vou pra lá, não, hein. Ah, mas eu vou ter que passar, mano. Toma. Nossa, pensei que ia acertar um ali, mas não acertei, mano. Vamos acelerar mais. Quebrar pra cá agora. Aí os tiros comendo solto na lataria. Doideira, mano. Doideira. Doideira, parceiro. Esse carro corre muito, mano. Mais aqui na frente aqui, ó. Vamos quebrar pra cá. Fui. Mano, se não tivesse helicóptero, mano, naquela hora lá eu teria conseguido fugir deles, mano. Mas cheio de helicóptero, mano. O helicóptero acabou com a nossa vida. Que isso? Eu nem vi esse carro, mano. Ai, fica aí. Fica pra trás aí, mano. Fica pra trás aí, esses carrinhos velhos seus aí da polícia. Não, os carrinhos velhos da polícia aí, ó. Olha aí. Que velocidade total, parceiro. Eita, mano. Fiz merda aqui. Ah, mas a gente saiu com estilo ainda. Sai da frente que o bagulho tá fervendo aqui. Eita! Nossa senhora! É feito que o bagulho tá fervendo. A viatura não chega, mano. Ó, fica pra trás total. Caraca, o que é isso, velho?
Sai da frente, sai da frente, sai da frente. Eita, mano, não tem pra onde eu ir. Pra cá, ó. Ah, mano, que mentira. Que mentira. Eu vou pegar na lateral aqui, ó, pra matar o cara, ó. Deitou o cara lá, ó. Deitou o cara ali, ó. Mano, o carro é muito bom, velho. Muito bom de dirigir, muito forte, tá ligado? E pra dar fuga da polícia tem que ser assim, mano. Carro forte. Ó, ó, ó. Partiu, partiu, partiu. Nossa senhora! Que isso? Bora, bora, acelera, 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 mano, acelera. Acho que já passou 5 minutos já, né, mano? Passou 5 minutos já. A gente sobrevivendo, a gente sobreviveu. E a gente ia sobreviver mais ainda, viu? Dá pra sobreviver mais ainda aqui. Porque não tá tão assim não, mano, ó. A gente pegar a BR ali, acho que já era, mano. Pegar a BR ali, acho que eles não pegam a gente nunca mais, mano. Caraca, mano. Caraca, que loucura, velho. O carro é muito louco, velho. Aí, ó. Vem não, doidão. Vem não, vem não, vem não, vem não. Não tem chance, né? Não tem chance. Pra começar. Então não adianta vir. Ó, outra viatura descendo lá de cima, lá, ó. Nem adianta, mano. Nem adianta. Não pega, mano. Aqui. Ó a velocidade desse carro. Vou pegar a BR aqui só pra testar, mano. Vou pegar uma BR zona aqui, rapidona. BR, tipo, sinistra mesmo. Aí, ó. Não segura, mano. Não segura. O carro é muito sinistro, velho. Sai da frente. É melhor sair da frente, mano. Melhor sair da frente. Eita, mano. Acertaram vários aqui agora, hein. É porque eu bati. Mas acertaram aqui, mano. Acertaram na veia ali. Caraca, mano. Muito louco isso aqui, velho. Muito louco. Sobrevivemos, né, galera? Sobrevivemos 5 minutos aí. 5 minutinhos de alegria a gente sobreviveu, pelo menos. Desgrama, sai do meio, sai do meio, sai do meio. Vambora, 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 vambora. Loucura, mano, loucura total. E o helicóptero se apecando tiro na gente. Agora eu vou mostrar o carro pra vocês, mano. Tudo direitinho, tudo certinho, beleza? Show, mano. Consertamos ele todinho aqui. Tá de boaça, mano, tá de boaça. Bonitão, beleza? E, mano, vou mostrar detalhes, né? Que agora tá de dia, mano, ó. Farolzinho dele fininho, igual do Drax, beleza? Igual do Drax lá, mano. E a frente dele. E, tipo assim, a traseira dele me lembra muito o Audi R8, mano. Tipo, a lanterna, no caso, entendeu? Não o formato, mas a lanterna. Me lembra o Audi R8, mano. E a frente aqui tá me lembrando um pouco a Bugatti, entendeu? Tá me lembrando um pouco a Bugatti. E a acelerada dele, que da hora, mano, ó. Barulho da acelerada dele. Muito top. Galera! Esse foi o vídeo, esse é o carro novo, espero que todos vocês tenham gostado. Deixa o likezão, a gente sempre tá trazendo atualizações do GTA aqui. Então se inscreva aí, mano, pra você não perder nenhuma mais, beleza? Tamo junto, velho, é nóis e até a próxima. Oh, she plastic, poly pocket. Told this bitch she gotta stop it. Ooh, she tryna get my wallet.